Ok, pessoal, então agora o que a gente vai fazer? Vamos testar esse nosso aplicativo aqui. Vamos testar aqui no Android, já conectei aqui tudo certinho. E vamos rodar ele aqui, então, dentro do Android, tá ok? Então vamos lá. Vamos aguardar aqui um pouquinho. Vejo, então, vamos olhar aqui o nosso banco de dados, né? Vejo que ele está completamente vazio aqui, né? E agora, então, a gente vai instalar ele e vamos testar aqui o nosso app, tá ok? Vamos lá, só aguardar um pouquinho aqui, já vou ficar com a tela aqui do celular aqui aberta aqui. Beleza, já terminou, já está abrindo aqui. Ah, aqui, ó. Vamos lá então, vamos colocar aqui o nosso nome, o nome do aluno, né, que instalou o aplicativo e está abrindo pela primeira vez. Está aqui um negócio de e-mail qualquer aqui. Beleza. Então, aqui, olha só, pessoal. Então, veja que ele está dizendo que conectou com o servidor, porque nós botamos aquela mensagem aqui, né? Então, veja que a gente botou essa mensagem aqui de conexão com a base de dados. Tá? Então, ele vai dizer que, ó, tá vendo aqui, ó? Ele está dizendo que conectou aqui. A próxima mensagem, ó, usuário inserido com sucesso. Significa o quê? Que, então ele executou essas duas mensagens, claro que depois a gente vai tirar isso aqui, né? Que foi só para... A gente pode tirar isso aqui daqui agora, tá? Então deu tudo certo. A princípio significa o quê, pessoal? Significa que ele inseriu os dados tanto aqui no SQLite quanto no meu servidor via DataSnap lá no PostgreSQL. Então vamos lá para o nosso banco de dados para verificar se deu certo. Nosso usuário aqui. Que depois a gente pode mudar para colocar ele num servidor web. Opa, olha aqui, ó. Beleza. Ah, aqui. Acho que eu tinha. Ah, o tamanho estava só 3 aqui, tá vendo aqui, ó? Character 3. Eu acho que eu quis botar 30, ficou só 3, por isso ele gravou só pau aqui. Mas enfim, tá? Vejo que deu tudo certinho aqui com a nossa base de dados, certo? Ou seja, pessoal, ele gravou perfeitamente essa informação, então, tanto no servidor quanto no nosso aparelho. Tanto que, se nós agora fecharmos, vamos fechar esse cara aqui. Ó, fechei ele, tá? Vamos abrir ele de novo aqui. Abri o meu app de novo. Então, a segunda vez que ele entrar, já traz as informações aqui para ele, do e-mail, do nome. Aqui, então, é o número do celular, né? Claro que isso aqui a gente pode depois mudar, né? Que é só para aprendizado, que é só pedagógico mesmo. Depois pode eliminar aqui, tirar essa questão do e-mail e do nome. Enfim, né? Isso aqui tu pode estar tirando sem problema nenhum. Uma coisa que a gente pode fazer, por exemplo, vejo que esse evento aqui, deixa eu ver aqui, tem propriedades aqui. Ah, tá 3, né? Vamos tá 30 aqui para esse cara aqui. Pronto. Agora ele já vai mudar para 30 aqui, tá vendo? Então, próxima vez vai gravar o nome inteiro da minha palestra. Então, pessoal, é isso aqui. Está funcionando já perfeitamente na nossa base de dados, tá ok? Vejam que agora, por enquanto, a título de aprendizado, o que nós vamos fazer? Vamos acrescentar aqui, ó. Porque, pessoal, tudo faz parte do processo de ensino e aprendizado, né? Então, vejam que nós temos um campo, se você olhar na nossa base de dados, né? Tu pode até olhar por aqui mesmo. Onde é que tá aqui? Data Explorer. SQLite aqui. Então, esses aqui são os que eu já trabalhei em outros carnavais. Deixa eu adicionar uma conexão aqui. Beacons, eventos, certo? iBeacons, eventos, ok. Então, o que eu vou fazer aqui? Nesse iBeacon eventos aqui, vamos colocar exatamente esse caminho, iBeacon eventos, projeto 1, vamos fazer aqui um asterisco, ponto asterisco aqui, eventos 3 SDB, ok. Ok. Aqui, ó, vejo que eu estou simplesmente visualizando aqui mesmo, né? Que aqui já vai ter aqui, ó,
todos os meus campos e tudo mais. Aqui ele vai estar aqui, ó. Tá vendo que consigo estar visualizando aqui os meus campos, tudo certinho, tá ok? Então, às vezes para tu não ter que ficar indo lá, não sei aonde, tu pode estar visualizando esse cara por aqui mesmo, tá ok? Aqui pelo Data Explorer. Ah, quero saber aqui agora quais são os campos, né? Veja que eu tenho aqui então aqui, ó, o core celular, o nome, e-mail, dados no servidor, se foi no evento, etc e tal, né? Então, veja que nós temos aqui a opção aqui, dados no servidor. Claro que aqui ele está vazio, pessoal, porque na verdade nós gravamos os dados aonde? A gente gravou lá no celular, né? Foi aqui que a gente gravou. E ele gravou também no banco de dados. Então, ele não gravou nesse arquivo aqui, certo? Nesse aqui da minha conexão. Ele não gravou nesse caminho aqui, tá certo? Isso aqui é somente se eu fosse executar esse aplicativo no desktop. Daí ele ia gravar ali, tá certo? Então, eu vou até fazer o seguinte, até para a gente poder realmente poder testar isso aqui bem mais a fundo. Vamos apagar esse cara aqui. Então, o que eu vou fazer? Esse cara aqui, eu vou adicionar agora para ele exatamente aquele dados no servidor. Porque agora a gente está chegando num ponto aí que está começando a se afunilar as coisas, né? Então, o que que eu quero fazer? Eu quero mostrar também os dados aqui no servidor. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou mostrar onde é que é. Deixa eu ver qual que é o último que eu adicionei. Foi esse cara aqui, né? Tá, esse cara aqui. Então, esse cara aqui, como é que é o nome dele? É o Listbox Item 6. Ok? Então, vamos achar que o nosso Listbox. Aqui está aqui ele. Está aqui o meu Listbox Item 6. Em que eu quero botar aqui os dados no servidor, certo? Que vai ser um item. Pessoal, depois a gente vai apagar esse cara, tá, pessoal? Aqui é só para a gente poder, nesse momento aqui, estar testando, né? Mostrando para vocês se está no servidor ou se não está no servidor, tá ok? Vamos agora rodar isso aqui novamente. Tá ok? Eu vou, inclusive, agora vir aqui, vou apagar esse cara aqui. Vou apagar esse app aqui. Tá? Vamos apagar esse app aqui. Também vou eliminar aqui do meu banco de dados, né? Vamos eliminar aqui esses dados aqui. Esse aqui ele registrou aqui por último. Tá? Para a gente poder testar. Vocês vão ver que o que que ele vai marcar? Ele vai dizer então, ele vai gravar nos dois, só que vai dizer que não tem nada no servidor. Então agora o que que a gente vai ter que começar a tratar? Então vai ter que verificar se foi ou não foi gravado no servidor. Por quê? Pode ser que teve algum problema de conexão e coisa assim. Então tudo isso a gente tem que estar testando e mostrando para vocês, tá ok? Então vamos lá. Vamos só esperar então ele executar aqui. Beleza, já executou, né? Então vamos lá. Neri aqui. Vou botar aqui então o nosso e-mail aqui. E vejo então que gravou aqui. Temos o N dizendo que ele não está no servidor, porém, se a gente olhar aqui, olha lá, está sim aqui no meu servidor. Estão vendo aqui? Ah, vejo outra coisa. Vejo que aqui continua gravando só 3, porque por mais que a gente tenha mudado aqui para 30, são coisas que já ensinei lá, não sei aonde, né? Lá no começo dos cursos, já mostrei aqui. Então ele manteve o tamanho, então a gente vai ter que apagar esse cara aqui e adicionar ele aqui de novo. Agora ele vem com o tamanho de onde é que está aqui? A princípio vai estar tamanho de. Vai, só 3 aqui de novo. Ah, tem que fechar essa conexão e abrir ela de novo. Pera aí, deixa eu desativar aqui. Ativar de novo. Agora vou apagar aqui. Vou adicionar todos os campos aqui. Agora veio com o tamanho de 30, tá ok? Beleza, então pessoal, é isso. O que acontece? Então vejo que ele tem aqui, ele gravou sim no servidor. Só que aqui pro celular aqui está dizendo então que ele não gravou, não está no servidor.
E na verdade isso aqui vai ser muito importante, porque a gente vai ler esse cara aqui. Se esse cara aqui está N, ele tenta enviar para o servidor, certo? Se está sim, é porque ele já está no servidor, daí ele não vai tentar enviar. Então, são coisas que nós vamos estar implementando aí daqui para frente, tá certo? Um abraço, até mais e tchau.